Aqui nós estamos ao rumo da cachoeira. Aqui é a trilha. Começo da trilha das torres. As torres. Vamos pegar uma estradinha boa. Olá! Aqui é as torres. Nós estamos na cachoeira Mirante, a primeira cachoeira. Cai. Chegamos no Mirante, na primeira entrada da cachoeira. Fizemos todo esse percurso. Estamos descendo. Aqui geralmente a galera vem de tênis, entra com tênis mesmo, para não machucar o pé. Eita, água geladinha. 8h30 da manhã. 8h30 da manhã. Nós dentro da água, com o pé na água. Essa é a trilha que vai para a primeira queda da cachoeira. Essa é a primeira queda da cachoeira. Cachoeira da Torre. E vai comigo para a Cachoeira da Torre. Tem uma balança. Pronto, né? Estamos chegando na segunda cachoeira. São 7 quedas. Essa é a descida bonita. Agora nós vamos dar uma pausa para o café da manhã. Essa é a primeira queda. Dia lindo. Exatamente 10 para as 9 da manhã. Nós saímos cedo de casa. Fizemos uma caminhada na trilha de 1 hora.
Nós vamos descer até a última, praticamente a última cachoeira daqui da Cachoeira do Torre. Daqui a pouco eu volto na nova filmagem. Cachoeira maravilhosa. E a água não está gelada. Eu pensei que estivesse. Tá boa. Vai fazer 31 graus hoje. Rumo à Cachoeira da Torre. A gente está descendo por aqui. Pense num paraíso. Uma outra caminhadinha aí de 1 hora até aquela queda, sexta queda. Cachoeira maravilhosa, água cristalina. As trilhas, tem trilha aqui, continuação da trilha, depois que a gente atravessou a parte da cachoeira. Aqui dá pra nadar, dá pra pular, aqui é o fundo. Eu tô filmando aqui. O pessoal pula da árvore. E aqui é fundo. Nós chegamos na sexta cachoeira. E na frente tem uma queda bem alta. Tem uma trilha aqui. O pessoalzinho lá subindo também. Aqui é a pedra onde o pessoal pula. O pessoal pula aqui de cima. Tá bem alta hoje a água. O pessoal pula daquela árvore ali. Paisagem bonita aqui, né? Lindo aqui. Lindo. Continuação da trilha para chegar até a sexta cachoeira. Alguém jogou casca de banana. Água?
cima da torre. Os pessoal tá fazendo rapel. Que paisagem linda que Deus criou. Que natureza bela. Hoje está meio que vazia, porque eu tô tendo maratona na Estrada Velha, caminho do mar. O pessoalzinho aí. Bem favorável, né? A última queda aqui nós estamos. Esse é uma corda para rapel.